Jesus, muito obrigada por mais esse dia, Pai, por mais esse sábado, Pai maravilhoso. Seja mais um dia para honra, glória e louvor do Teu nome, que eu possa expressar mesmo mais do Teu amor e glorificar e exaltar o Teu nome através da minha vida, Pai. Que seja um final de semana tranquilo, de descanso para todos nós e que o Senhor cuide mesmo da vida de cada um que tem me acompanhado aqui. Seja na área da saúde, na área das finanças, em todas as áreas, Pai, cuida e demonstra mesmo a tua presença, Senhor, em nós, Pai, é que eu te peço e desde já te agradeço em nome de Jesus. Amém. Amém, chat. Que a glória do Senhor possa resplandecer sobre a nossa vida, sobre os nossos olhos, aquilo que a gente enxerga, sobre as nossas mãos, aquilo que a gente faz, sobre a nossa boca, aquilo que a gente fala, que nós possamos ver Deus e viver Deus diariamente. Este é o desejo do meu coração. Tá. Ler, vamos ler. 1 Samuel 23 e 24. Davi protege a cidade de Keila. Um dia, Davi recebeu a notícia de que os filisteus estavam atacando a cidade de Keila e roubando cereais das eiras. Davi perguntou ao Senhor: devo ir e atacá-los? E o Senhor lhe respondeu: sim, vá, lute contra os filisteus e liberte Keila. Eu acho isso interessante. Foi algo que ainda hoje eu tava falando, conversando assim com Deus, né? A gente acha que parece ser algo instantâneo, né? Davi perguntou ao Senhor e o Senhor lhe respondeu. Parece que foi, tipo, instantâneo. Mas não necessariamente só porque está nessa ordem significa que foi instantâneo. As coisas de Deus, elas têm seu tempo certo. Às vezes é instantâneo, mas nem sempre é. Contudo, os homens de Davi disseram: estamos com medo, mesmo aqui, em Judá. Simão se foi. Estamos com medo, mesmo aqui, em Judá. Imagine como seria em Keila para lutar contra o exército dos filisteus. Então, Davi consultou o Senhor novamente. E mais uma vez o Senhor respondeu: vá a Keila, pois eu entregarei os filisteus em suas mãos. Então Davi e seus homens foram a Keila, massacraram os filisteus, tomaram todos os seus rebanhos e libertaram o povo daquela cidade. Quando Abiatar, filho de Aimeleque, fugiu para juntar-se a Davi em Keila, trouxe consigo o colete sacerdotal. Saul soube que Davi estava em Keila. Agora ele não tem como escapar de nós, exclamou. Deus o entregou em minhas mãos, pois ele se enfiou numa cidade com portões e trancas. Saul reuniu todo o seu exército para marchar até Keila e cercar Davi e seus homens. Contudo, Davi soube do plano de Saul e pediu a Abiatar, o sacerdote: traga o colete sacerdotal. Então Davi orou: ó Senhor, Deus de Israel, ouvi que Saul planeja vir e destruir Keila porque estou aqui. Será que os líderes de Keila vão me trair e me entregar a ele? E Saul virá de fato conforme eu vi? Ó Senhor, Deus de Israel, por favor, responda-me. E o Senhor respondeu: ele virá. E mais uma vez Davi perguntou: e os líderes de Keila entregarão a mim e aos meus homens a Saul? E o Senhor respondeu: sim, entregarão.
Então Davi e seus homens, que agora eram cerca de 600, partiram de Keila e começaram a andar sem rumo pelaquela região. Quando Saul foi informado de que Davi tinha escapado, desistiu de ir a Keila. Davi permaneceu nas fortalezas do no deserto e na região montanhosa de Zif. Saul perseguia continuamente, mas Deus não permitiu que o encontrasse. Então, perto de Oreza, Davi recebeu a notícia de que Saul estava a caminho do deserto de Zif para procurá-lo e matá-lo. Jonatas, o filho de Saul, foi encontrar Davi e animou a permanecer firme em Deus. Cara, Jonatas era um homem extremamente fiel. E ele era fiel a Davi justamente por ser fiel a Deus. Você vê por diversas vezes Jonatas tendo um relacionamento com Deus e a atitude que ele tinha com relação ao seu pai e a Saul, e seu pai Saul, no caso, e a Davi, são e estão extremamente interligadas ao fato de ele ser firme em Deus. Isso é algo que nós deveríamos levar mais em consideração quando nós lemos essas partes. Não tenha medo, disse Jonatas. Meu pai jamais o encontrará. Você será o rei de Israel e eu serei o segundo no comando, como meu pai Saul sabe muito bem. Então os dois renovaram seu compromisso solene diante do Senhor. Depois, Jonatas voltou para casa enquanto Davi ficou em Oreza. Os habitantes de Zif, porém, foram até Saul em Gibeá e disseram: Sabemos onde Davi está escondido. Está nas fortalezas de Oreza, na colina de Aquilá, no sul de Jesimon. Desde quando estiver preparado, ó rei, e nós apanharemos Davi e o entregaremos em suas mãos. Que o Senhor os abençoe, disse Saul. Finalmente alguém se preocupou comigo. Vão e verifiquem onde ele está e quem o viu ali, pois dizem que ele é muito astuto. Descubram o esconderijo dele e voltem quando tiverem certeza. Então irei com vocês. E se ele estiver naquela região, eu o encontrarei, mesmo que precise procurar por todo o canto de Judá. Os homens de Zife voltaram para casa à frente de Saul. Enquanto isso, Davi. Enquanto isso, Davi e seus homens foram para o deserto de Maon, no vale de Arabá, ao sul de Jesimon. Quando Davi soube que Saul e seus homens o procuravam, foi ainda mais para o interior do deserto, até a grande rocha, e permaneceu no deserto de Maon. Saul, porém, continuou a persegui-lo naquela região. Saul e Davi agora estavam em lados opostos de uma montanha, e Davi fugia apressadamente de Saul. No mesmo instante que Saul e seus homens cercaram Davi e seus homens para prendê-los, chegou uma mensagem urgente para o rei, informando que os filisteus estavam atacando Israel outra vez. Então, Saul deixou de perseguir Davi e voltou para lutar contra os filisteus. A partir dessa ocasião, o lugar onde Davi estava acampado passou a ser chamado de Selá Amalekolete. Depois, Davi saiu dali e foi viver nas fortalezas da região de En-Gedi. Depois que Saul voltou da luta contra os filisteus, foi informado de que Davi tinha ido para o deserto em En-Gedi. Então, Saul escolheu 3.000 dos melhores soldados de todo Israel e foi à procura de Davi e seus homens perto das rochas onde viviam cabras selvagens. No lugar onde a estrada passava por alguns currais, Saul entrou numa caverna para fazer suas necessidades. Aconteceu, porém, que Davi e seus homens estavam escondidos no fundo daquela mesma caverna. É sua oportunidade, disseram os homens de Davi para ele. Hoje o Senhor lhe diz: certamente entregarei o inimigo em suas mãos para que faça com ele o que quiser. Então, com todo cuidado, Davi se aproximou e cortou um pedaço da borda do manto de Saul. Sua consciência, porém, começou a perturbá-lo por ter cortado a borda do manto de Saul. Por isso disse aos seus homens: Que o Senhor me livre de fazer tal coisa ao meu senhor, ungido do Senhor, e atacar aquele que o Senhor ungiu como rei. Assim, Davi conteve seus homens e não deixou que matassem Saul. Depois que Saul deixou a caverna para seguir seu caminho,
Davi saiu e gritou para ele: Ó, meu senhor, o rei. E quando Saul olhou para trás, Davi se curvou com o rosto em terra. Quando ele gritou para Saul, o que o senhor. Então ele gritou para Saul: Por que o senhor dá ouvidos àqueles que dizem que eu procuro lhe fazer mal? Hoje mesmo o rei pode ver com os próprios olhos que isso não é verdade. O Senhor o entregou em minhas mãos na caverna. Alguns dos meus homens me disseram que o matasse, mas eu o poupei, pois disse: Jamais farei mal ao rei, pois ele é ungido do Senhor. Veja, meu pai, o que tenho em minha mão. É um pedaço da borda do seu manto. Cortei seu manto, mas não matei o rei. Isso prova que não procuro lhe fazer mal e que não me rebelei nem pequei contra o rei, embora esteja me perseguindo para me matar. Que o Senhor julgue entre nós dois. Talvez o Senhor castigue o rei por aquilo que procura fazer contra mim, mas eu jamais lhe farei mal. Como diz o antigo provérbio, de pessoas perversas vêm atos perversos. Por isso, o rei pode estar certo de que eu jamais lhe farei mal. Afinal de contas, a quem o rei de Israel procura capturar? A quem persegue? A um cão morto? A uma pulga? Que o Senhor julgue entre nós dois e mostre quem está certo. Que ele seja meu defensor e me livre de suas mãos. Quando Davi terminou de falar, Saul respondeu: É você mesmo, meu filho Davi? Então começou a chorar e disse a Davi: Você é mais justo que eu, pois me pagou o mal com o bem. Sim, você foi extremamente bondoso comigo, pois o Senhor me entregou em suas mãos, mas você não me matou. Quem mais deixaria seu inimigo escapar quando o tinha em suas mãos? Que o Senhor o recompense com o bem pela bondade que mostrou por mim hoje. Agora vejo que certamente você será rei e que o reino de Israel prosperará sob seu governo. Jure-me pelo Senhor que quando isso acontecer, você não eliminará minha família nem destruirá meus descendentes. Então Davi fez a Saul esse juramento. Saul voltou para casa, mas Davi e seus homens foram para sua fortaleza. Amém. Amém. Temos algumas opções. Posso continuar Dishonored? Acho que essa que vai ser a opção, na real. Vou continuar Dishonored. Obrigada, Stream Elements. Muito obrigada pelo aviso. É, Dishonored. É isso. É a melhor opção que nós temos no momento, pra ser sincero.
permanece me deixando surda, mas tudo certo. Continue. Eu esqueci que tem que apertar alguma coisa. Eu tenho que vir aqui. Well, let's get down to it. First off, I know that assassination is dark business. But sometimes, good men have to do bad things to make the world right. Our purpose is clear. We want to restore Her Majesty's line by finding and putting Emily Caldwin on the throne. To those ends, we'll hide, act in shadow, take them apart, piece by piece. Tonight, High Overseer Campbell dies by your hand. It won't be easy. He's protected by his overseers, an army of religious zealots. But if anyone can do it, you can. Your exploits are legendary. Campbell carries a private journal. Once you've eliminated him, get the... Eu acho engraçado eles elogiando super o personagem principal, só que tipo, o personagem principal sou eu e eu não sou nada disso aí, tá ligado? Eu acho isso extremamente divertido. Another thing. Campbell is holding a former overseer by the name of Martin. He's one of us. And if you manage to find him, give him whatever help you can. Oh. Corvo. Hello. I'm Callista. I work here for Admiral Havelock. I'm sorry to intrude on your business, but this is important. I suspect you're going to kill the High Overseer. That wretched man. There's really no reason for you to listen to me. But my uncle, Jeff Curnow, still serves as captain in the City Watch. But he's a good man, and my only family. The chatter in servant circles is that Campbell just took delivery of an exotic poison. And I think I know why. My uncle's not corruptible like the rest of them. Campbell is going to poison my uncle. Do you think you could protect him? You used to do that, right? Before you had your current profession. Before you became an assassin. Ah, pelo que eu entendi, aquilo ali é uma missão secundária. Ela me pediu uma missão secundária. Tá, é... Ação primeiro. Não tem nada. Aqui... Acho que não tem nada pra gente também. Eu acho... I overheard the Admiral at breakfast talking about the Overseers. That's all I heard. And I think it's better if I don't know too much about it. Ué. Por que que antes eu usei e eu não tava vendo ele? Ah, dá pra ver o peixinho! Pepeixinho! Gabiluque, oi, tudo bom? Seja muito bem-vindo ou bem-vinda. Just wondering, sir, if you thought about perhaps seeing Piero before venturing into the Overseer's nest. Ah, eu perdi metade da conversa. The best gear you can get together. Não era pra eu, sei lá. Ready to go. Oh. Just give the signal. Só vamos. Como é que você está, Gabi?
Tá, não vou ler nada da dica, porque tá tudo em inglês. Minha cabeça vai doer ficar lendo esses negócios em inglês. A gente vai na base do achômetro mesmo. It'll be a rough trip. Tá bem, que bom, também, também. Graças a Deus, tudo certo. Primeira vez jogando esse jogo aqui. City Watch still holds the bigger streets. Isso aí. Set up those wall of light. Nunca nem tinha escutado falar sobre esse jogo. Aí a Epic deu de graça, a GOG também deu de graça. Que jogo é esse? Dishonored. Tem um e eu tenho dois. Pelo que eu entendi, é na época da Peste Negra. E eu sou tipo um protetor. Meu personagem é tipo um protetor muito, muito, tipo, da rainha mesmo, sabe? Aí o F. Na verdade, imperatriz, né? E aí tem um pouco de magia envolvida também, e daí... Eu tô com uma runa só, né? E daí eu tenho, tipo, poderes, que nem esse aqui. Eu tenho, tipo, isso aqui. E tenho mais o do coração, que ele me ajuda a encontrar relíquias, tipo assim, basicamente. Mas ele também tem a parte de tiro e coisa e tal. Aí, eu tô sendo perseguida, porque tramaram contra mim. Ah, os ratinhos não me atacam, na verdade, eu tô usando um negócio lá. Tramaram contra mim e daí... Ah, tem esse cara aqui. Acho que agora talvez seja uma boa ideia fazer isso aqui. Hey, what is it? I think that last one was moving. What? Yeah, the little one. Not possible. I inspected them myself. Keep working. Tá. Daí. E agora? Pra onde é que eu vou? Eu tenho que subir lá em cima. Tem essas runas aqui. Tem essa aqui. Tem aqueles caras lá. Ai, meu Deus. Mas ela não parece ser ruim. Caraca, ela é ruim. Não, gente. Não, gente. Calma. Não, calma, eu sou gente fina. Eu roubei ela. Tá bom, ai, sai. Attention, Dunwall citizen. Please clear the area. When a motorized carriage. Eu vou morrer! Approaches on state business. Sai! Eu achei que eles eram gente fina. Eu achei que eles eram gente fina. Destreza. Eu não vou te matar. Mas eu real achei que ela era gente fina. Ah, mano. Tô tistre! Parece ser legal esse jogo? Eu tô curtindo até. Só que tá tudo em inglês, o que me cansa um pouco a mente. E aí, como eu não sei jogar o jogo, acontece momentos como esse aí, ó. Não é um momento muito agradável. Quais jogos você joga? Em live eu tenho jogado bastante Ark. Eu tô esperando a ajuda de um amigo pra eu conseguir a tradução do Fallout New Vegas, pra gente continuar a saga do Fallout New Vegas e depois jogar o Fallout 4. E por enquanto, em live, são esses aí, mas tem outros na lista aqui. Tipo, eu tenho um monte de jogos na Epic pra jogar. Enfim, eu jogo os mais variados jogos. Eu não costumo jogar um só. Por enquanto, né? O dia que o meu PC rodar Valorant, eu acho que eu não vou jogar mais nada nessa vida. Tá. Eu me lasquei, né? A real é essa. Vou tomar uma aqui. Attention, Dunwall citizens. This is a special announcement from our honorable Lord Regent. This is the Lord Regent speaking. The
It is with regret that I announce that my term as Lord Regent has been extended through the month of harvest and potentially beyond. In addition, in this continuing crisis, the overseers of the Abbey of the Everyman remain in service to the state and are in power to enforce order. I told you the knives go on the left. They've always gone on the left. You never listen. Por que que... Entendi, não roda Valorante? Ué, mas esse jogo que você está jogando parece ser meio pesado. Então, ele até roda, mas ele faz cair bastante FPS. É que nem eu falo, tipo assim, eu não tenho problema em jogar Ark a 20 FPS, tipo, meio lagado. Não tem problema, entendeu? O problema é jogar um jogo como Valorante que você necessita de FPS pra jogar, entendeu? Aí complica um pouco. Tá bom, mãe. Ei, ah, não tem pão, né? Eu ia dizer pra trazer pão pra de tarde, mas tá... Vou tomar banho e já volta? Beleza, Gabi. Até daqui a pouco. Bom banho. Tá, o que eu preciso fazer aqui? Eu realmente não sei. Tem que subir lá? Talvez eu tenha, né? Parece que eu tenho. Tá lá embaixo. A runa tá lá embaixo. Não tem como botar ela só pra desmaiar, não? Ali, ó. Como é que eu vou parar ali, meu Deus? Meu Deus. Olha aquela porta lá. I told you the knives go on the left. Talvez se eu pegar e fazer isso aqui. Será que funciona? If I was a birdie, I'd want to eat that. Yes, I would indeed. Parece que funcionou. Granny, come out with me instead. Granny, can't be caught. Aqui é de onde eu vim, né? Pra cá não tem como ir. Eu tenho que matar ela? É o único jeito? Ela disse yes. Porque se eu vim pra cá, eu acho que ela me vê, não vê, não? Não. Como é que ela não me viu? Que jogo mentiroso! Meu Deus. Be careful, Corvo. They call her Granny Rags. You wouldn't recognize her real name or even the name of her family. But an emperor begged for her hand once, and rich young men fought each other for her favor. I watched her consider them all, measure their worth, and find them wanting. Then she made a different choice.
You're on your way to face the High Overseer, the leader of a great cult dedicated to loathing me. What will you do, I wonder? Tô entendendo metade das coisas só. Destreza. É o que eu sei. Ah, eu tô com duas runas, mas... Bend time, slow time for a short duration. Completely stop time for a shorter duration. Parece bem interessante isso aqui. Pausar o tempo, basicamente. Unaware enemies who don't see you turn to ash as they die. Se tornam cinza quando eles morrem, isso que parece ser bem interessante. Cara. Então, é... É o seguinte, teoricamente, ela não vai me ver aqui. Então nós só vamos embora e é isso aí. Oh no, that's not a nice thing. Just garbage. 50 metros, e aquilo lá. 85 metros, tá. Eu acho que eu vou voltar para aquele lá onde eu tava. Sou cagona demais. Attention, Dunwall citizens. Following direct contact with an infected or weeping individual, you are required to remain in isolation for 2 continuous days. If signs of infection occur, report for transport to the flooded district. Ai, que susto! Que isso? You can get past this wall of light in a number of ways. Eu não posso passar pela luz, é isso? Beleza. Eu acabei de fazer merda. Parabéns pra mim. Como é que conseguiu errar? Ai! Made someone a widow, damn you. Okay. Fiz caca. Mas não foi por mal. É que eu achei que quando eu clicasse com o botão esquerdo, eu ia conseguir. I think the little birdies are sad today. Só sair, tá ligado? Do modo de ver o coisa. Yes, I would indeed. Send us food, not
Not? Sei lá. Tá, então eu já sei. Como é que ele não tá me vendo? Don't make me take that away from you. Não era pra ele virar. Ah, eu não cheguei a matar ele. Só tá inconsciente. Entendi. Eu consigo matar esse cara aqui? Agora a pergunta que fica é, se eu soltar esse cara que tá aqui, ele vai brigar comigo ou ele vai me deixar de boa? I owe you, brother. I won't ask about the mask. I wouldn't want my face seen either pulling a stunt like that. You know what? I'll return the favor. Come by Griff's shop. That's my business. Griff's shop. Well, it was at one time. But now I'm reduced to scavenging things from here and there as the city dies. If you need anything, I wouldn't mind trading for a little money. Maybe someday the plague will blow over and everything will go back to normal. But until then, it's scavenging for me. Obrigada, eu acho. Eita! Que louco! Tá. Aqui não tem nada pra mim, né? Acho que não. Era só historinha mesmo. O que, que eu peguei aqui? Ah, peguei dinheiro. Tinha esquecido disso aqui já. Agora a gente pode voltar. A gente pode ir pra lá. Eu acho que a gente vai cá pra cima. Alguma coisa aqui não, né? Só pra ficar escondido, eu acho. Tem um cara aqui. Será que eu consigo? Cara, aqui.
beleza. Meu Deus, tem muita gente por aqui. Jesus amado. Eu tô com medo. Cadê? Não é que tem um cara aqui? Deixa eu salvar isso aqui só pra garantir, sei lá. Oi, Matheus, buenas tardes. Calma, tu consegue? Eu tô meio perdida, vocêzinho zero. Eu tô meio, sei lá. Oh, meu Deus, o cara. Não vira, não vira. Tá tudo certo. Não vira! Usou uma assassina provisional! Oh, meu Deus! Ah, que isso? Acho que nada, né? Acho que nada. Tá, cadê o coração? Aqui. Onde é que eu tenho que ir? Pra lá tem um. Pra lá é pra onde eu tenho que ir de verdade. Lá é a runa. Vamos em direção à runa, então. As táticas. Muito boa. É... Usou uma azazina profissional, cara. Ah, ele me viu. Ah, ele me viu. Droga. Droga. Sai! Não, é o botão esquerdo! Ai! Eu sou ruim! Eu sou ruim! Tô fazendo merda! Ai, tem alguém atrás de mim! Ai! Socorro! Os caras estão se... Os caras estão se matando sozinhos. Os caras se mataram sozinhos, velho. Não tá, não. Vem cá, cara. Eu fiz soltar o alarme, velho. Ai, eu sou muito ruim. Eu morri. Ainda bem que eu salvei. Ainda bem que eu salvei. Cadê? Qual foi o que eu salvei? Foi esse aqui? Foi esse aqui. Sempre salvem, criança. Sempre salvem. Então, eu meio que já sei quando eu vou fazer merda, entendeu? Eu sei quando eu vou fazer merda. E eu geralmente salvo. Porque geralmente eu faço merda. Então, eu geralmente salvo porque eu sei quando eu vou fazer merda, entendeu? Ah, era pra usar isso aqui, cara! Por que que tu usou a arma, velho? Você pode me explicar por que você usou a arma? Pelo menos você consegue prever. É que eu tenho o dom de fazer merda, né? Então eu já tô meio acostumada, entendeu? Basicamente é isso.
Eu já tô meio acostumada com o meu dom de fazer merda. Não é nem que eu consigo prever. É o costume com o dom de fazer merda. Cara, tá. Então eu sei que ali não deu. Então, aqui talvez dê. Uou! Tá. Só que eu já tô sem magia já. Tá, Corporal Meadows. We found this strange rune on the woman who used it to sell pastries up the street. Eu acho que nada interessante, é só a historinha, beleza, com licença. Ele me viu? Não me viu. Bom. Tá, Jota. Eu tô com uma runa, ok. Peguei um desse aqui novo. Enemies have a slight chance to miss with chain fire water. Damage from explosions slightly. Wind sword versus sword acontece more frequently. Esse aqui é o que eu tô usando, beleza. Kick dodge. Vulgar, moderate, kill hole, peeping, magnification. Que raio é isso? White hats can be consumed for mana. Que nojinho. Cadê a proteção? Ali é a minha coisa. Ali é um negócio que eu ainda não peguei. Eu acho que eu nem vou pegar aquele lá, tá? Só avisando mesmo. Talvez ele seja muito bom, a salvação da minha vida. Mas ele tá a 175 metros voltando. Então, eu meio que vou passar essa. Foi nada, não foi nada, não foi nada. Não foi nada, esquece, nada aconteceu. Merda. Não ativa o alarme. Oh, meu Deus, eu tinha esquecido de vocês. Eu juro que eu tinha esquecido de vocês. Oh, não foi na cabeça? Isso aqui não é Valorant, não, pelo amor de Deus! Carinha. Nada aqui pra comer. Pega, tu vai e volta, VaptVupt. Eu não acredito muito nesse VaptVupt, não, tá? Porque lá é, cara, é muito longe e, tipo, tem muita gente aqui e eu tenho pouca mana. Aqui eu acho que tá de boa, a gente pode ir. O problema entra aqui, ó. Aqui já começa a ficar um pouco mais difícil. Tem esse carinha aqui. A gente vai passando na escondida aqui. Tem um cara caído aqui. Não era uma boa ideia ter isso aqui. Deixa eu sair de volta. Tem ratinhos. Ah, não fui eu. Pra onde é que eu tenho que ir pra pegar esse negócio? Pra lá. É.
Eu devia ter salvo, né? Então. Nem sempre eu consigo prever quando eu vou fazer merda. Tá. Onde é que eu tô? Que eu já não sei mais onde é que eu tô. O que eu tô fazendo? Ah, tá. Teoricamente eu não cheguei nem a pegar isso aqui ainda. Tá, então a gente já salva aqui. Obrigada. Valeu, falou. Acontece nas melhores... É, exatamente. Ei, ô Matheus, vocês estão jogando Terraria? Eu tava vendo... Eu tava vendo que vocês estavam transmitindo. E era o The Mode Loader. Vou voltar pra lá. Obrigada. Os caras que estão matando os outros, né, véi? Oh, meu Deus, eu sempre troco. Meu Deus, sai. Esses caras aqui são bandidos, pelo que entendi. Isso, obrigada. Agora, desmorta, por favor. Obrigada, tá? Muito obrigada por falecer. Agora a gente vai tentar salvar lá. Ah, é um amigo de vocês que tá jogando. Entendi. Terraria é muito bom, cara. Eu jogo às vezes em live. É aqui que a gente fez merda da outra vez, né? Então vamos dar um save aqui rapidão. Porque a chance de a gente fazer merda aqui vai ser muito grande também, de novo. E a gente precisa ir nessa direção. Nessa direção. Então o problema é esse trem aqui, né, ó. Eu não consigo passar nem com magia. Eu achei que eu ia conseguir passar com magia. Mas não dá pra passar nem com magia. Como é que a gente faz pra passar pra lá? Aqui é de onde eu vim. Vira as costas pra mim. Hã? Ai, meu Deus. Morre, chat. Não sabe, não. Eyes sharp. Call out to each other if you spot him. You'll keep running if you know what's good. We know you're here, and we'll find you. Não vou, não.
Caraca, velho, eu nunca acerto o botão. Errei o botão de volta. Meu Deus do céu. Ai! You made someone a widow, damn you! Eu tenho certeza que tem um caminho fácil. Mas eu tenho certeza absoluta que tem um caminho fácil. Só que eu não sei o caminho fácil. E eu tenho noção zero. Zero de... Como é que é o nome? De direção. É real, tipo, eu não consigo usar mesmo, de verdade. Não era isso que eu queria usar. Eu realmente não consigo usar esse aqui pra lá. Realmente não consigo usar. Porque na minha cabeça não faz sentido nenhum. Mas tá bom. Se você tá dizendo, não é jogo. Quem sou eu, né? Ou será que não? Ah, eu tenho certeza que tem, cara. Sempre tem. Eu vou voltar pelo caminho que eu vim e vou tentar fazer aquele caminho lá pra tentar pegar essa... Você gosta de desafios? Você nunca vai pelo caminho mais fácil. Oi, Cris. Buenas. Como é que você tá? Isso não é uma verdade, cara. Se tem um caminho fácil... Que não é contra a lei, eu prefiro o caminho fácil, cara. Eu tô começando a me arrepender de... Ah, você não precisa me arrepender. Tudo certo. Como é que faz pra eu subir aqui? Isso porque eu tô indo lá pegar uma runa. Não é nem pra eu terminar o jogo, pra eu continuar a progressão do jogo, entendeu? Porque a progressão do jogo era só continuar seguindo. Mas não. Vamos pegar uma runa. O que pode dar de errado? Estou em live. Não quer dar oi? Deixa eu ver, calma aí, chat. Deve ser um dash e não um TP. Mas pra mim faz muito sentido aquilo ali ser um TP, cara. Aí a porta de choque ali te pega de qualquer jeito. Não faz sentido. Zero sentido, cara. Você já jogou esse jogo, Matheus? Já zerou ele? Marca qual que é o novo aqui. Nunca saberei. Já joguei o 2 no PS3. Ah, entendi. Eu tô com o 2 também no... Na GOG. Eu vou jogar os... A intenção é jogar os dois. Se eu não enlouquecer com o primeiro antes, a intenção é jogar o 1 e o 2. Não, pera. Meu inventário. Eu quero o inventory. Eu queria usar... Como é que eu uso isso aqui? Pra restaurar minha mana. Tem algum atalho que eu não sei? Options. Control. É o T. Make sense. Tá. Tem um cara ali. E pra onde que eu tenho que ir? Pro outro lado, obviamente, né? Mas... Me pergunta se eu sei onde é que eu tô. É óbvio que eu não sei onde é que eu tô. Me pergunta se eu sei sair daqui. É óbvio que eu não sei sair daqui. Thank you.
Me pergunta por que que eu subi aqui. É óbvio que eu não sei por que que eu subi aqui. Mas... tem alguém aqui? Gente, provavelmente... ué, cadê? Ah, ele é gente fina. Pera, ele não é ruim. Ele é o amiguinho que eu salvei. Oi, amigo. Wanna look at some of the things I found? Good prices, I swear. Let me see what tem isso aqui. Caraca, eu já tô com 2.000 moedinhas. Blueprint de Lens Magnification. Stability in a multi-lens array pair. Can use this to progress the magnificent lens of your masks. 200 coins. Sokolov's Formula. Eu falei de cheer. Tá, vamos comprar. Obrigada. Aí tem que levar lá no Pierre. Ou seja, tem que gastar dinheiro pra gastar dinheiro. Isso é incrível. Oi, Red. Obrigada pela moitinha. Tenha um ótimo sábado. Me dá mais elixir aí. Me dá muitas dessas palhinhas, dessas coisinhas, por favor. E mais isso aqui, mais isso aqui. Isso aqui também. Ah! Agora tudo faz sentido. Me dá isso aqui também, até acabar meu dinheiro. Muito obrigada, viu, senhor? Você é muito querido. Se eu soubesse, eu tinha comprado um negócio desse antes. Mas agora... eu meio que já tô no metade do caminho, né? Oh, se eu soubesse que tinha isso aqui, eu não tinha gastado todo o meu dinheiro comprando isso, cara! Destreza. Pam, pam, pam. Exatamente. Eu não sei se era exatamente esse som que você queria fazer. Mas é isso aí. Tá, aqui é de onde eu vim. Ali eu posso ir pra outro lugar, mas eu não quero. Agora nós vamos voltar lá pra aquele canto, tentar desarmar aquele negócio. Como é que a gente desarma esse negócio agora? Eu não sei, é do outro lado? Ué, é do outro lado que desarma esse trem? Talvez seja, sei lá. Boa tarde, Egg. Como é que você tá? Tudo bom? Que isso aqui que tá brilhando? Ah. Uma porta que não tem sentido algum. Essa porta que não é usável. Aí aqui a gente chega no perigo do perigo, né? Spa. Ele é trash. Eu tenho como me esconder aqui, ó. Pronto, chat, eu tô escondida. Falei pelo caminho mais difícil. Eu tô trabalhando, mas tô vivo? Que bom que você tá vivo e que bom que você tá trabalhando. E você? Eu tô bem, graças a Deus. Tirando o meu óculos, que foi de base. Mas nós estamos aí com a metinha, já estamos com 40%. Tá tudo bem. Inclusive, galera, a meta tá aí, já estamos em 41%. A cada 10 reais, 5 polichinelos, entendeu? E é isso aí. Boa tarde foi a mais, então, né? Boa tarde. Boa tarde, boa de manhã, boa noite. Se Deus quiser, logo vou ter... vou ver muitos bois pela minha janela. Tá, vamos lá.
aqui, aparentemente não tem. Vamos salvar, chat? Vamos salvar? Deixa o save aqui guardado. Só pra, né? Só pra. Aqui aparentemente não tem ninguém. A gente abre. Vamos ver se tem alguma coisa. Tem Cooper Wild e tem isso aqui que talvez seja útil pra chamar a atenção de... desse carinha aqui, deixa eu ver. Acho que não. É, tá, ele me viu. Fall down already. Não deu. É, aqui. Obrigada. Não tem nada pra lutear, meu, que lixo. Ah, chat, eu tenho que ir lá pegar esse negócio lá, ó. Como é que eu vou pra lá? Por aqui, né? Eu consigo ir por aqui? Aparentemente consigo, muito bom. Como é que eu vou aqui? Ih, como é que eu abro isso? Ali, beleza, mas como é que eu abro isso? Grandes perguntas, como é que eu desativo essas coisas? Como é que eu abro aquilo lá? Desativo aqui? É só isso? Aparentemente é só isso, mas como é que eu... Tá aberto lá agora? Como é que eu abro aquilo lá? Matheus, como é que eu abro aquilo lá? Preciso abrir isso aqui. Como é que eu abro isso daqui? Ou não é agora? Eu tenho que esperar porque é do outro lado. Sei lá, eu... Perdida. Ok, start. Boa. Muitos bois, exatamente. Vai estar contendo boizinhos, amém. Passando desapercebido com uma garrucha que dá pra ouvir a quilômetros. Não, eu passando do lado da pessoa e a pessoa não está me vendo. Eu acho isso, assim, é... incontestável, entendeu? Consigo só te matar aqui, cara? Sim, se eu consigo só te matar aqui sem ser visto por ninguém. Maravilhoso. Pronto. Tá morto. Tem dois ali, se eu conseguir. Tem alguém skulking around. Well, is it on? What's it look like? Look out! Come on!
não deu. Ai, sai! Morre. Lute, lute, ninguém lute. Tá. Tá, ok. Meu Deus. Oh, meu Deus. Tem gente do outro lado. Eu só... nele, sim. Não, não deu. Eu acho que não era bem isso que eu queria fazer. Quando eu quis fazer isso, eu não consegui fazer. Meu Deus do céu. Meu Deus, tem um cara aqui que surgiu do nada. Toma, toma. Sei mesmo, cara. Ai, que nojo, que nojo. Lute, lute, não. Lute ninguém. Pra onde é que eu vou agora? Tá. Eu não faço ideia do que eu fiz. Mas eu tô vivo. É isso aí. Pronto que eu tenho que ir pra lá. Ok. Vamos pra lá então. Stay here. Dá uma... não, não dá. Tá, então, então vamos pra lá. Seu primeiro poke é o Osha Watch. Que poke é esse? Osha Watch. Ai, que fofinho! Que poke fofinho! The Pig. Nossa, cara, o Osha Watch é muito fofo. Deixa eu ver o The Pig. É bonitinho também. Um porco, yes, um porco. Mas o Oxalot é mais bonitinho. Ele é, é tipo uma lontrinha, eu acho, talvez. Muito fofo. Tá, primeira coisa de tudo. Não dá pra salvar, gente. Porque esse aqui é tipo boss. É tipo boss? Ah, não. Agora dá pra salvar, gente. Vamos salvar nesse daqui. Ai, ai. E agora, chat? I hear the second day is when the skin really starts to come all the way off. Is that true? Or is it the itching that really gets you? Or the rats? Jasper, isn't it? That's not so bad in here. Except I miss your wife. Ha! You don't scare easy, I'll give you that. That'll change. A pergunta é, é só eu matar aquele cara ali? Assim, se for só eu matar aquele cara ali, a gente faz isso agora assim. Acabou? Overseer Martin. What a sight you are in that mask. I know who you are and what you're here to do. And I can help. Unlock me and I'll buy you a drink in a couple of days. By the void. I'll buy you 100 drinks. Eu achei que ia ser um pouco mais difícil isso aqui. Jota.
Ivan has been keeping the black books on his person at all times, tá? Poor circulation, and I seem to have forgotten my mittens, so I'd appreciate it if you could release me or at least go gather some firewood. Eu tenho que libertar ele, só que... You never appreciate the fine masonry of Dunwall's cobblestones until you've had your... Feels good to stand up straight. Thank you, Corvo. What you're here to do tonight is of the highest importance. We've got to find Emily, so kill Campbell and make it quick. Once it's done, search his body for the journal, his notorious black book. And get out of there. Campbell is meeting with a guard named Hernow. And word from my informant is that Campbell is going to poison him. Maybe you can use that to your advantage. All right, I won't be of any help here, so I'll make my own way back to the Hound Pits pub. If I see Samuel the boatman, I'll tell him to pick you up in the backyard, behind the office of the High Overseer. May all the spirits guide you in their enemy's head. Ainda me machucou ainda. Eu tenho que ir pra lá. Mas como é que eu vou pra lá? Não é assim, chat. Haters fired the first shot, but Borough Street Gang fired the last. I was just reading in the archive about the Heretic's brand. It sounds painful. Have you ever seen the ritual? I've never seen the Heretic's brand used. No, it's a rare occurrence. But I did spy the face of one so branded. Member of our order, of course. Out on a retreat, we passed through a fishing town and saw him begging. What were his crimes? Who can say? The brand is reserved for an overseer, or even the High Overseer himself, who violates our codes and must be cast out permanently. Remember the seven strictures, and you never need worry about such matters. I will. Eu tô dizendo vocês, usou uma Zazina profissional agora. Fala dela. Tinha mais uma aqui, não tinha? Tem ele? Ai meu Deus, calma. Deixa eu me esconder. Damn! Someone's been killed here. I gotta get back right now. Eu podia ter me escondido ali. When I find you, it's gonna be bad. No, I'll find you. Ele tá aqui. I know you're here somewhere, scum. Thank you.
spring grazer trap can be attracted to any surface by aiming at it and pressing I betray enemies. Obrigada. Sempre foi pelo caminho mais difícil. Aí, ó. Então. There are many pathways through your missions. Found streets, alleys, windows, head tunnels, rooftops, and waterways. Experiment with different ways to reach your goals. Sempre tem, tipo, diferentes jeitos de chegar aonde eu quero. As mais diversas formas possíveis. E a gente pode experimentar caminhos diferentes todas as vezes. E eu acho que esse aqui é um bom caminho pra gente experimentar, talvez. Eu tenho que encontrar o Chamber, entendeu? É, a gente precisa encontrar o Chamber. O Chamber que saiu do Valorant, ou esse aqui é o Chamber antes de chegar no Valorant. No doping drainage leads to street, blah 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 blah. Sabe o que é esse Kennel aqui? Do not let your keen eyes wander tonight, boy. There's word of bad men about. Here's a good boy. Good boy, Justice. Settle down, man. It's only you were checking out. Uma dúvida é se eu abrir isso aqui, ele vira meu amiguinho? Ou não, no way. There is no way dele ser meu amiguinho, tipo, possível eu ter amiguinho nesse jogo. Porque no Fallout a gente tem amiguinhos. A gente consegue amiguinhos. Posso ver se testar, né? Ah, não dá pra abrir. Dá pra pular? Yeah.
isso aqui? Pra que eu uso isso? Oh! Será que eu fiz merda? Eu tenha feito merda. Eu acho que eu abri todas as portas. Isso significa que talvez eu tenha que matar mais bichos. Do not open this cage. He's prone to fits of violence. Nossa! Muito obrigada por me avisar depois que eu já abri. É, me deixou bem. Oh, eu gasto mais. Legal, eu tô sem. Ah, tem flecha. Ai, ai. Onde é que eu tô, cara? Tchau. Aqui eu vou para o hall principal. E aqui eu também tenho que ter uma porta. Musiquinha aqui. Eita! Ah! Eita! Ah, eu já tinha até esquecido disso aqui, chat. Curse those fools at Coldridge for letting Corvo get away. Who knows what the man could do now? Hiram, or the Lord Regent, as he asks us to call him now, seems to have all the Sokolov's security devices he's put up all over the city, but I'm not so sure. At least the girl has been moved to a safe place. Visiting her twice a week has given me ample opportunity to inspect the facilities, as they say. So there's an upside, at least. Agora só nos resta ir pra cá. Eu peguei esse jogo, parece legal. Ele é, parece mesmo, Red. Eu peguei ele na Epic e peguei o 2 na GOG. Ele tá sendo bem interessante, apesar de que tá sendo bem difícil também. Eu sou meio pateta pra jogos assim. Tá, mas me diz uma coisa. Eu peguei umas arminhas novas aqui, não peguei não.
que eu, tipo, coloco essas arminhas aí? Outsider himself has these five attributes by which he hopes to defeat the righteous. He is patient, for he waits every hour and every day of our life. Corri! Corri! Got you now. Show if you see him. Impossible. Deus. Deus. When I find you, it's gonna be bad. I know you're here. We know you're here. Check everywhere. Ele consegue me ver através disso aqui? Oh, I'll find you. Tá aí outro jogo de graça na App Store, né, que já resgatou? Acho que já. Eu acho que já, na real. Tá onde exatamente? Não sei nem o que tá. Um, dois, três. Mas é do lado, não é exatamente aqui. Eu tenho que encontrar o cara lá e tenho que pegar o negócio aqui. Pegar o negócio aqui, acho que tá safe. Era isso que eu tinha que pegar? Acho que era isso que eu tinha que pegar. Think you'll get your own squad? None of this would have gotten so bad if that damn fool Corvo hadn't killed the Empress. Control chamber. And your niece, Callista, isn't it? I'm very concerned. She'll be found. My men are searching district by district. The poor girl. Callista's a resourceful one. Probably found a safe place to hold up in all this. Deixa eu fechar isso aqui. If my overseers hear any word, I'll come. Switch points on the common side, combine the two glasses. Servants must have been in here. Let me see. It seems I have the wrong one.
Not that one. No. Ah, here we are. Now if you'll join me. Men will come eu vi agora, depois vou ver como é. Boa. I don't understand how this got so unpleasant. Oh, I agree, I agree. A whore dies and suddenly this. Will you have wine? It's a Tivian Red. Thank you. Now, to business. What would you say happened last night? E se eu só matar o Campbell? To be honest, I'm not even sure. Não é mais fácil? My men, your overseers, a few whores, maybe a little too much ale. One harmless prank with a runaway chicken, and 10 minutes later, Trevor's Alley is a sea of blood and teeth. I almost wish I'd been there. É que eu acho que se eu matar Campbell... Take it easy there, old son. I'm all right, Colonel. Went down the wrong way. Now about these overseers. Were just as guilty as my own men, if not more. Eu acho que se eu só matar ele, eu não protejo o outro carinha. Porque o outro carinha talvez tente me atacar. Oh, no. This can't be happening. Who's done this? What on earth are you talking about? No time, no time. Listen carefully. You must... Instruct the Lord Regent to burn the Black Book. Understand? Burn it! What Black Book? What do you mean? Kill him. Wound him. And then die of plague, you useless incompetent. I never liked you. What in the world? Eu tenho que matar ele ou eu não tenho que matar ele? Eu não sei. Tá. Não. Let the render kill unconscious. Eu vou matar ele. Você acha que eu vou deixar ele assim? Numa boa assim? Guards! Guards, get in here! Where are you? When I find you, it's gonna be bad. I know you hear something hot. Ai. Guards, for me. Go. Fecha essa porta. Vem pra cá de volta. Por enquanto. Acho que a gente consegue só... Cadê o Campbell? Ele morreu? Eles levaram o Campbell? Sei lá. Será que eu tenho que ir pra baixo? Como é que eu vou pra lá? Pera como é que eu vou pra lá? Oi, Farovski! Tava no arco até agora, estou sobrevivendo. Boa! Gucci Gucci! É sobre isso. Eu entrei de manhã um pouquinho. Pra ver como é que tava as coisas. Botar algumas coisas em ordem e tal. Se precisar de ajuda, pode pedir, tá, o Farovski? Se tiver dúvida sobre alguma coisa, eu te recomendo usar o Dododex. Não sei se você já ouviu falar, mas é bem interessante usar o Dododex.
Qual bicho pra pegar pedra passando mal lá? Tatu. Tatu pega... O bom do tatu é que, além de você pegar pedra com ele, ele te dá redução de peso com pedra. Mas com aquilo você também consegue pegar pedra. Mas o tatu é o melhor. Agora. Verdade, né? Eu esqueci de olhar essas coisas. Tem um lá em cima. Como é que eu subo lá? A dúvida que não quer calar agora é o seguinte: como é que eu vou pra lá? Tá inconsciente, eu não matei ele, beleza. O problema é que aqui, tipo, meio que eu vou voltar lá pra aquele lugar que eu saí, né? É que eu esqueci de pegar esse trem que tá lá em cima. E tem um monte de loot aqui também. E de certa forma é bom, mas ao mesmo tempo é ruim. Eu estar aqui dentro. Ah, isso significa que agora eu tenho que voltar tudo de volta? Nota 10 pra mim? É isso mesmo? Tá, mas isso significa também que eu posso voltar pelo caminho principal, porque eu meio que já eliminei todo mundo. Ai não, meu Deus. De boa, mais ou menos de boa, né? Get up right now. Agora tem que sair daqui. When I find you, it's going to be bad. A
Agora sim, deixa eu salvar isso. Vou jogar um pouco de loja e volto. Beleza, Farovski. Eu acho que não é bem aqui. Aqui eu acho que é meio que só pra te se esconder, talvez. I'll write to her again. She has to see Rico. Como é que eu saio daqui, cara? Meu Deus do céu, velho. I'll find you. Eu não sei o caminho de volta, gente. Acho que é aqui. Tá. Meu Deus. Tá, tá indo, chat. Tamo bem. Preferential treatment just because you are her brother. Someone's over there. You appeared as if from nowhere. We would both be dead if not for you. We are forever in your debt. I cannot thank you enough. I must get my sister to safety, but first I may know of a way to thank you. There's a safe in the bunkhouse. The combination is 203. Take what you want and good luck. Bunkhouse. Eu nem sei o que é isso. Mas valeu aí. Tchau pra vocês. Aqui que eu não sei onde é que é.
Provavelmente ela pra cima, mas eu não vou conseguir pegar agora, então. Mentira, sério? Significa que eu não consigo passar por aqui? Isso aqui, meu Deus. E a chave de alguma coisa? Não tô entendendo nada. O cara me deu a senha de algum canto que eu não sei o que que é. As portas nunca abre. Fica só um canto pra se esconder mesmo, eu acho. Voltei pro mesmo lugar. Significa que o único caminho que eu tenho é aquele ali? Não, tem um caminho aqui em cima. Nota 10. Alguém não sabe fazer pulinho, chat. Inclusive, eu já consigo pular mais alto. Deixa eu comprar um negócio pular mais alto. Acho que é esse aqui. Não sei por que que eu tô pulando também, né, chat? Eu tenho probleminhas também, né? Porque assim, eu posso vir e fazer isso aqui, né? Esse aqui. Não sei, mas tá aberto. Tem alguma coisa que me compensa aqui? Provavelmente.
Ai, Jesus, me nega a comentar. Cara, tem um negócio ali, ó. Nota 10. Literalmente embaixo de mim. Ai, que isso? Por quê? Por quê que eles estão assim? Se eu tenho um negócio que era pra eles não me atacar. Isso. Não faço ideia. Só sei que era pra eles não terem atacado. Ui. Não entendi por que eles me atacaram aqui, mas tá bom. Acabei de pegar uma chave, mas a minha chave não serve para aquilo ali. Para que serve isso aqui que eu ainda não entendi? Lá dentro, sério mesmo? Vocês me atacam? Vocês não me atacam. Por que os outros me atacaram? Entendi.
pedir escolha aqui com esse cachorro. Ai! Que isso? Consigo abrir isso aqui? Não. Meu Deus. Calma. Pronto. Agora a pergunta que não quer calar, como é que eu vou pra lá? Por aqui não é. Por aqui também não é. Será que é por cima? Como é que eu entro ali, chat? Será que é assim? Nossa, se for assim, é muita besteira minha, né? Não. Não é assim. Eu não sei. Vai ficar pra trás, porque eu não sei como é que é. Life. Maybe it's not my place to say, but men of the faith shouldn't live like barons. Are you ready to go? Vamos, né? Okay, let's go. Tá, a gente encontrou 5 de 7 runas, 2 de 5 bone charms. Outsider Shrines Found, não sei por que eu encontrei uma Sokolov Pint Found e não encontrei nem metade da grana. Acontece também, né? Eu não quero repetir missão, obrigada.
Eu acho, galerinha, que por hoje é só. Admiral Havelock and Lord Pendleton are in the courtyard. I expect they'll want to congratulate you. Que por hoje finalizamos até a live, porque tá bem. Que isso? Que ele tá atirando. He's alive. Thank you, Corvo. Thank you. My uncle's a good man, and one day he'll prove it. Here. I know you did this for the right reasons, but I want you to take this as a reward. It's an old heirloom one of my aunts gave me. They're all corrupt. If this is going to work, we have to take it out. My, there is something to. Hopefully, the High Overseer is the first step along. Caraca, o pulinho todo. And we must find a girl. Emily. Poor thing. Who knows what her mind is like? All citizens living on the north side of the river. I'd imagine the daughter between of John Clavering Boulevard and Dunwall Tower are quite advised. Right. You did it. Somehow you took down the High Overseer Campbell against the odds. I knew you were our man, Corvo. With Campbell gone, we've hurt the Lord Regent immeasurably. And with Martin back, we'll have the finest strategist alive. The Lord Regent must be shitting himself in Dunwall Tower. Yes, and Campbell's journal, let's not forget. Our hope is that in these encoded pages, the location and condition of Emily Caldwin can be discovered. Our entire movement will mean nothing if we can't place the rightful heir on the throne. We must act fast. No doubt the Lord Regent is holding Emily somewhere, waiting to reveal her, to step out as the hero and further cement his regency. If he doesn't bring the young lady forth soon, there will be infighting among the nobles as to who should succeed the Empress. Yes, time is against us. But now you should take a well-earned rest, Corvo. We will decipher the contents of the High Overseer's journal and share them with you later. Galerinha, eu acho, sei lá, acho que eu vou ficar por aqui mesmo, chat, porque não sei por quê. Enfim. Obrigada a todo mundo que apareceu. Amanhã eu vou tentar estar aí de novo, talvez umas 2 horas da tarde. Como vocês sabem, domingo é dia de família e tal. E é isso, chat. Bom final de semana pra todo mundo. Beijos e fui.